Ora, boas pessoal, mais um videozinho aqui do Tinoco. Este vídeo é mais para vos dar novidades, que eu já há muito tempo que não publico nada. Como podem ver, já estou novamente em Setúbal, nas praias de Sodre, à espera do comboio para poder ir fazer os tratamentos de fisioterapia. E agora vocês perguntam, fisioterapia? Sim pessoal, fisioterapia por causa que eu tive no pulso. Digamos que ainda se mantém, ou seja, o que é que se passou? A cartilagem que nós temos entre a mão e o braço em si, entre o braço, ficou danificada. Um dos ossos que está na parte de trás dessa mesma cartilagem estava fraturado ainda em janeiro, quando eu fiz a última ressonância magnética. E eu, a nível de mobilidade do dedo, este dedo mindinho, como vocês podem ver, ele não dobra a 100%. A seguradora tem estado a fazer tratamentos e tem estado a adiar a operação, que já diversas pessoas da área médica me dizem, inclusive os fisioterapeutas pelos quais eu tenho passado, todos me dizem que isto é uma operação, não vai ao sítio, mas não sou eu que mando. E como é uma situação de um seguro, devido a um acidente de trabalho, não posso apertar com os médicos, porque nós não temos muito a dizer. Os médicos em si é que fazem o que querem e acham correto para nós, neste caso. Agora, o que é que acontece perante esta situação? Eu mal consigo conduzir carro, moto está fora de questão, não consigo mesmo. Eu não consigo fazer qualquer tipo de esforço com a mão esquerda. Daí não haver vídeos e eu não ter andado a fazer vídeos nem sequer com o drone por causa disso mesmo. Porque nós não notamos, e eu neste momento consigo dar valor a essas situações, mas o simples facto de ter o telemóvel no comando do drone, aquilo empurra muito o comando do drone para a frente. Nós, tendo as duas mãos bem, não notamos essa diferença de peso, ou notamos, mas conseguimos contrabalançar bem com as nossas mãos, tendo as duas em condições. Eu, neste momento, nem isso consigo, pessoal, porque começam a fazer muita pressão no pulso, e ao fazer muita pressão no pulso, eu começo a ter dores e não consigo controlar sequer o drone. Tanto que as torres da central elétrica aqui das praias do Sado vão ser implodidas. Eu poderia fazer as filmagens com o drone antes e depois para vos mostrar como é que as coisas vão ficar e como estão atualmente, mas infelizmente não consigo porque a minha mão não deixa. Eu tive de voltar para Setúbal por motivos pessoais. E outra coisa engraçada, que isto ultimamente parece que anda tudo a andar para trás, relativamente a mim. O tablet morreu. A moto, um amigo meu trouxe a moto, como eu vos disse, eu não estou em condições para conduzir. Ter vindo com o carro de onde eu estava a morar do Seixal até aqui, já cheguei aqui com bastantes dores. E o que acontece é que a moto, pelo caminho, não sei se foi de ter estado muito tempo parada, porque ela, desde que foi reparada, que ela teve um problema, como vocês podem ter visto nos vídeos, e depois só saiu do stand e foi para a garagem, tinha estado lá parada. O que é que aconteceu? Ela começou a largar vapor pelo caminho. Nós parámos na área de serviço de Palmela para verificar, ver se víamos alguma coisa, mas temos a moto a trabalhar, o nível da água estava bom. Não reparámos em nada, seguimos viagem. Quando chegámos aqui, é que vimos que isto estava a largar muito mais vapor. Desde já, obrigado ao Igor e à Rita por me terem ido ajudar nesse dia a trazer a moto. E o que acontece é que a tampa do termostato da Thunder Ace, aquilo é a tampa em si, e tem um tubinho com uma curva a 90 graus, que eu depois fosse-vos mostrar, posso fazer um vídeo dedicado a isso. Aquele tubinho entupiu e partiu, que aquilo é um tubo muito fraquinho relativamente à peça em si. Tive que andar à procura dessa mesma peça, a ver se encontrava. Cá pedi um balúrdio, as poucas pessoas que tinham isso, nova, está fora de questão, já não se fabrica, como é óbvio, que a moto já é de 2001. As poucas pessoas que tinham essas peças, sabem o que vale e que são peças difíceis de encontrar, pediam bastante dinheiro por isso, tendo em conta que não é uma peça fácil de encontrar. Eu compreendo perfeitamente essa situação, mas felizmente consegui encontrar na net. E consegui a peça, digamos que a metade do preço do que as pessoas estavam a pedir, e é uma peça que já foi testada, já traz o termostato,
novo, que foi tudo montado e testado. Eles mandaram-me um vídeo fazer os testes da peça antes de me mandarem e está tudo ok. Porque só o termostato em si era 50€, para vocês terem uma ideia, e o valor que me estavam a pedir aqui pela peça completa era aproximadamente 100€, 90, 90 e poucos euros, não vos quero estar a mentir. O que é certo é que eu consegui arranjar a peça que me faz falta, mais o termostato, por... Olha, não vos quero estar a mentir, pessoal, mas acho que foi à volta de 30€ e ainda não montei, porque ainda não estou em condições. Entretanto, o meu pai, que é quem me tem ajudado a fazer estas pequenas coisas e ajudou-me a desmontar a moto para vermos o que é que se passava, também teve que ser operado, tirar um quisto que ele tinha no pescoço e pronto. Digamos que as coisas têm andado um bocadinho complicadas, para não dizer bastante complicadas, aqui deste lado. Foi o tablet que morreu, a moto que avariou à vinda para casa, até o meu telemóvel lembrou-se de avariar. Vejam bem, pessoal, a sorte com que eu ando ultimamente é tanto que isto é tudo a ajudar. Epá, lamento este vídeo não ser com boas notícias, não ser os vídeos que vocês têm, que eu vos habituei, digamos assim, e que é sempre a passear, com mais ou menos qualidade, com mais ou menos conversa, mas sempre em passeio, ser vídeo chato. Eu não tenho feito mais vídeos porque, lá está, o canal é um canal de motovlog e percebo que vocês não queiram um vídeo chato a dizer ponto da minha situação e por aí afora, mas se quiserem, digam aí nos comentários que eu posso ir fazendo, sem problemas nenhums. Posso me pôr a par da situação, digamos assim. Neste momento, o que aconteceu é que isto, o mês passado, tinha isto tudo inflamado, tinha umas dores terríveis, parecia que tinha tido o um acidente outra vez. Eu, quando fui ao médico, o que o médico me fez, pôs-me uma medicação para combater a inflamação. A inflamação passou, só que neste momento voltou as dores que eu já tinha. Eu acho que o médico, agora, quando eu lá for, o que irá optar por fazer será de. Peço desculpa. Será de mandar fazer novos exames para ver então o que é que se está a passar para aqui. Bem, um abraço a este lado e depois vou-vos fazer um vídeo a mostrar então a peça da moto que se partiu, a peça nova e isso tudo, para vos pôr a par também dessa situação. Grande abraço, pessoal.